Bem com vocês, começando mais um vídeo aqui no canal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu tô aqui me arrumando, já comecei a fazer uma maquiagemzinha básica pra dar uma acordada, né, tomar um banho. Hoje é domingo, dia 29 de setembro, quase finalzinho do mês aí, né. E aí eu decidi gravar vídeo pra vocês. Ontem eu coloquei na minha cabeça, vou gravar vídeo amanhã, porque senão eu nunca gravo. Então eu vou no mercado, coisas de sempre, rotina, né? Tô querendo fazer muffin de abóbora, então quero mostrar pra vocês também. Que agora começou o outono, tem uns dias. É, no primeiro dia do outono, foi no final de semana passado, a gente já comeu muffin de abóbora. Primeiro dia já queria. Então começa o outono, a gente já quer tudo que tem especiarias, canela, abóbora e tudo isso. E hoje eu tô querendo fazer de novo. Então eu tenho que ir no mercado comprar algumas coisas pra semana. Ele comprou já algumas coisas ontem, mas eu falei pra ele, deixa o resto que eu compro amanhã, porque eu já tava no intuito de gravar. E aí, irei fazer isso. Quero ir na Marshalls, que é bem pertinho do mercado, pra olhar o que tem de novo lá. Eu mostro pra vocês. Vou gravar um vídeo que vocês já me pediram em comentários, né, sobre mais vídeos sobre enxoval, coisas específicas sobre enxoval. Então tentarei fazer, prometo, porque já tem muito tempo esses comentários, esses pedidos. Então demorei bastante pra poder fazer, né. Vou terminar de me arrumar, eu fiz uma gambiarra aqui. Deixa eu mostrar pra vocês pelo meu celular como vocês estão bem apoiados. Aqui, ó, na bancada. E aí, como o espaço é bem pequenininho aqui, o tripé não fica inteiro aberto. Se colocar a câmera, ela também não vai inclinar no ângulo que eu preciso pra vocês conseguirem me ver, né? Então tá assim. Então bora terminar de ir se arrumar, porque eu ainda tenho que tomar café da manhã pra ir lá no mercado. Na verdade, eu vou na loja primeiro, na Marshalls primeiro, que abre 9h30, pra tentar gravar sem estar muita gente na loja. E eu espero que eles não coloquem música alta, né? Porque sempre colocam, mas vai dar certo.
Ela pode estar onde for. Tava deitadinha lá, mas ouviu eu tirar a banana do caixa, ela vem atrás da bananinha dela todos os dias. Que gostoso. Eu tenho gostado muito dessa granola salgada. Eu nunca tinha comido. Experimentei no Brasil, gostei. Trouxe pra cá. Tô adorando. Eu trouxe outra versão também, mas a que eu mais gostei foi essa, dessa marca Pitada Natural. Eu trouxe uns temperinhos dessa marca também, porque eu gostei bastante. Inclusive, um deles eu vou usar pra fazer os muffins. Depois eu mostro pra vocês quando eu for fazer. Eu vou tomar meu café da manhã pra poder sair. Vou dar uma secadinha no cabelo. Vamos ficar... Ainda tá úmido, mas vou dar uma secadinha e vou lá. E aí o cafezinho aqui, ovos, vitamina D, a granola que eu mostrei pra vocês, a banana, canela. Eu tenho gostado muito de tomar esse café da manhã em específico e chá. Nessas últimas semanas, desde que eu voltei, eu só mudo de vez em quando a fruta ou acrescento uma torrada, caso eu esteja com vontade de comer um pãozinho. E chá, tenho também gostado de tomar chá. Esse aqui é de carqueja. Até o ano passado eu não suportava chá. E aí, nossa, a luz não tá ajudando muito, né? Porque é escuro aqui. Mas aí, do começo desse ano pra cá, eu comecei a tomar mais chás. E aí comecei colocando gelo, porque aí eu conseguia suportar um pouco mais o gosto, não sei. Falta de costume. E de uns meses pra cá, eu tenho conseguido tomar ele mesmo, quando eu faço quente, sem colocar gelo mesmo. Costumo tomar ali, não todos os dias, mas algumas vezes na semana eu tomo de manhã, no café da manhã, aí às vezes eu tomo um... Tenho gostado de tomar também um antes de dormir, pra dar uma acalmada, camomila e tal, e tem sido ótimo. Cheguei aqui na Marshalls, vamos lá ver o que, que eles têm de novo aqui de decoração. E depois eu vou gravar o vídeo que eu prometi gravar. Olha essas bolsas temáticas Halloween. Deixa eu ver o preço. 25,
de Harry Potter. 25 também. E essa 30. Olha essa. Esse aqui é um caldeirão. O que eu tenho percebido é que tem muita coisa de Hello Kitty ultimamente aqui. Não sei porquê. A volta da Hello Kitty, talvez isso. 30. Olha, bonito esse trench coat. Só que eu preciso de um maior. Eu tô em busca de um bom, não extremamente caro, mas que seja maior, mas nesse estilo assim. Esse aqui tá R$29,99. São muitas araras de roupa. Tem que ter muita paciência pra vir comprar na Marshalls, na TJ Maxx, na Burlington, porque são muitas araras. Então eles colocam as placas dizendo o que que é. Lá de lá tem masculino, lá de cá feminino. E aí eles separam calças jeans, camisetas, moletons, roupas de treino. Aqui tem uma área com bastante coisa de pra treinar. Pezinhos, mochilas. Pochete. Pochete da cor, mas eu não preciso de pochete agora. Mas tá $10. Bastante pezinho assim, ó. R$5,99. 5 libras. Vou deixar aqui quanto é em quilo. 2 e pouquinho, eu acho. Olha essa mochilinha. Fofa, né? É, eu acho que é tipo uma lancheira. Não é uma mochilinha. 10 libras. Voltou às aulas, né? Então as coisas estão em promoção de mochilinhas, de lancheiras. Fantasias. Essa da Branca de Neve tem até armação. Mas não é pesada. R$29,99. Essa é fofa. De fada. Acho que deve ser o mesmo preço. Eu acho que gira em torno de R$25,99, R$24,99 e R$29,99.
esse de xerife fofo. Mas vamos lá pra decoração. Eu não sei se vocês vão me ouvir, eu só vou ter que colocar a música por cima, ou minha voz por cima, porque a música tá bem alta aqui. Então eu tô tentando falar perto do microfone do celular pra não pegar a música. Eu achei bem fofo isso aqui, ó. Você coloca a vela aqui. Tá R$19,99. Achei bem lindinho. Colocar na bancada da cozinha. Não tem espaço na bancada da cozinha, né? Mas queria um desse. Eu amo o outono, as cores, tudo. O clima, as comidas. Como fica gostoso e confortável, aconchegante. And don't be scared to decorate for Halloween, because we've got really good prices on seasonal pillows, on theme blankets, and spooky decor right here and online. O Mickey e a Minnie. Preciso? Não, queria. Cada um tá R$19,99. Coisa pra Zoe. Ela não tá precisando de nada, mas só dá uma olhadinha nos brinquedos. Ah, esse aqui me lembra Outlander. Olha os brinquedos de Halloween pra cachorro. Toda comemoração, Natal, Halloween, Valentine's Day, Páscoa, tudo, eles colocam também, além de temático pra decoração, pra casa, pra criança, colocam pros pets também, né? Então os brinquedos vêm no temático, dá aquela festividade. E aí, olha o Chuck. $10. Claro, as fantasias, né? Dos pets. Olha essa de astronauta. R$12,99. Pequeno anjo. Essa eu comprei o ano passado pra Zoe, mas não serviu, porque eu comprei na promoção, já não tinha mais o tamanho dela. Da família Adams. Olha essa. Das princesas. Só o colarzinho. A Zoe nunca deixaria colocar isso nela. R$15,99. Olha como tá bonito esses canteirinhos aqui com as flores. Consegui gravar muito no mercado porque tava muito cheio, mas eu vou mostrar pra vocês as coisas que eu peguei hoje. Peguei esses dois pacotes de salada. Daí é uma mistura, né? Um kit de salada. Vem até o molho, mas a gente não usa muito
desse molho, porque é muito condimentado, né? Muito cheio de coisa, mas é prático ter a saladinha assim já pronta. Esse aqui também. 18 ovos. As cenourinhas bebê que eu já abri, porque a Zoe, né, já quis. Tomate cereja. Esse pacotão de cenoura, 2,270 kg, que a gente consome bastante aqui em casa. Uma bandeja de peito de frango. Essa aqui de porco, 6,83. Comprei uma banana dessa pra testar, pra ver se é banana comprida do Brasil, sabe? Não sei se é, pesquisei, aparentemente é, então comprei só uma pra testar. Daí um pacote de brócolis, de vegetais congelados, pepinos, um saco de batata, coentro, cebolinha. E por último, comprei o açúcar mascavo, que eu preciso pra receita que eu vou fazer mais tarde. Uma lata de milho verde, uma lata de abóbora, purê de abóbora. E o extrato de baunilha, que a gente também não tinha mais aqui. E foi isso. Eu vou deixar o valor aqui pra vocês verem quanto que deu essas coisas. Depois de algumas horas de soneca, porque eu deitei só pra descansar, mas acabei dormindo algumas horas, mas tudo bem. O tempo tá chuvoso, ficou a tarde toda chuviscando, não dá pra ver bem, mas tá um chuvisquinho a tarde inteira, então preguiça, né? E aí dormir foi ótimo, porque dormir de tarde é muito bom, quando dá pra dormir. Agora eu vou fazer os muffins de abóbora que eu falei pra vocês. Vou deixar anotadinho pra vocês a quantidade de cada coisa. E eu tô usando essa abóbora aqui, de lata, que eu mostrei pra vocês, que é 100% abóbora. Mas vocês aí no Brasil, se quiserem fazer, indico que esse muffin é maravilhoso. Vocês podem usar abóbora normal. Corta abóbora, faz... coloca ela pra cozinhar, né, como se fosse fazer um purê. Depois só amassa ela sem sal, sem nada, e usa da mesma forma, porque é a mesma coisa. A diferença é que aqui a praticidade da lata, né, já vinha amassadinho pronto pra você usar. E a parte dos temperinhos que eu falei pra vocês que eu ia usar um tempero da Pitada Natural, eu trouxe esse tempero do Brasil. Deixa eu ver se foca. E nele tem maçã desidratada, canela, gengibre, pimenta da Jamaica e noz moscada. Tirando a maçã desidratada, todos os outros ingredientes eram o que eu já usaria nessa receita. Que a receita indica usar caso você goste dessas especiarias, né? Porque quanto mais especiarias, mais gostoso, mais tradicional. Mas aí é opcional de você usar cada um desses temperos separadinho, como eu disse, que era como eu usava até o ano passado. Eu usei assim. E aí quando eu fui pro Brasil, né, eu vi a granola, experimentei, gostei, trouxe a granola, trouxe alguns temperos também que eu tenho usado. E aí vi esse e pensei logo, vou usar isso no outono. No inverno até também, pra fazer algumas receitas. Eu acredito que eu vou gostar. E fato. Olha aquilo ali. Mostrar pra vocês. A fofura. Você tá deitada no seu sofazinho, Pug. Em bebê da mamãe. Olha o conforto. Olha o Dengo, essa cara de preguiça. Essa cara de preguiça que foi passear mais cedo. Eu fiquei dormindo. Ela foi passear com o tele, eu fiquei dormindo. Agora ele foi correr. Né, baby? Ai, que preguiça. A mamãe já comeu o jantarzinho dela. Assim, né? A bagunça. Eles dois fazem.
Mas é, vamos lá fazer o muffin. E aqui eu vou colocar as forminhas. Eu ia usar esse aqui, que são de papel, né? Mas aí eu falei, ah, não vou usar agora não. Muito temático Halloween. Vou usar as forminhas de silicone que eu tenho usado mesmo. Esse formatinho de coração. E aí vou usar elas. Eu coloco aqui dentro e depois só colocar no forno. Aqui eu tô com esse bolzinho, a peneira. E aí eu tô com a balança aqui só pra facilitar a minha vida, pra não ter que usar copo medidor pra tudo. E aqui a parte seca, porque a gente separa a parte seca da parte molhada depois junta, tá bom? Vou usar 180 gramas de farinha de trigo. Então aqui só pra a balança medir, pesar direitinho. Aí temos meia colherzinha de chá de sal, meia colherzinha de chá de fermento, uma colherzinha de chá de bicarbonato de sódio. E eu vou usar 4 colherzinhas de sopa do temperinho aqui das especiarias. Essa é a parte seca, deixa eu só dar uma peneiradinha aqui. O cheiro disso é muito bom. Vou dar uma misturadinha, só pra incorporar todas as especiarias ao resto das coisas. E pra parte líquida a gente vai começar com óleo. E na receita fala que pode usar óleo de canola, óleo vegetal, óleo de coco, até azeite. Eu vou usar óleo de canola que a gente tem aqui em casa. E são 120 ml de óleo. 2 ovos que eu deixei aqui fora da geladeira desde que eu voltei do mercado. Daí, ao invés de usar leite, que eu esqueci de comprar leite, eu vou usar água mesmo, mas pode usar leite integral ou leite desnatado ou leite de amêndoas, qualquer leite que você tiver, 60 ml. E vamos pro extrato de baunilha, que é 1 colherzinha de chá. Vamos pro açúcar. São 2 tipos de açúcar usados nessa receita, o açúcar mascavo e o açúcar branco. Na receita fala para usar 100 gramas de cada açúcar, só que eu modifico e uso 80. Eu nunca testei com menos do que 80, mas provavelmente dá certo também. Só fica um pouco menos doce, mas também eu acho que 100 é demais. Então eu diminuo ali 20 graminhas de cada açúcar e é isso. Vamos mexer essa parte líquida, só pra dar uma dissolvida no açúcar. E falta uma coisa, que é a abóbora. E ela vai ser 1 copo, vou deixar anotadinho, mas vai ser 1 copo e 1/4, tá bom? Agora vamos misturar essa parte aqui. E a gente não precisa misturar tanto, é só para incorporar a parte líquida da parte seca. E aí agora eu vou aquecer o forno. 425 Fahrenheit. Eu vou deixar aqui anotado quanto é em Celsius. Depois que ficar 5 minutos no forno, a gente baixa a temperatura para 350 Fahrenheit, fica por 15 minutos. Vai depender, você tem que ficar de olho aí, vai depender do quão rápido é o seu forno.
12 muffins. Aquecer o forno. Já devia ter feito isso, né? Mas 425. E aí já vai pro forno. A massa, ela fica densa assim mesmo. Então só dá uma batidinha pra ela assentar e fica perfeito. Quem quiser pode acrescentar chocolate granulado. Granulado não, as gotas de chocolate. Eu não necessito, mas fica bom também. E fica no escuro assim mesmo, gente. Porque a gente não deixa a casa mais tranquila assim, no escuro. Só quando necessita a gente liga a luz mesmo. A televisão fica desligada o tempo inteiro, a não ser que Telo esteja assistindo ou eu queira ver alguma coisa. Né, baby? E você aí com esses brinquedos todos? Uma coisa que eu trouxe pra Zoe do Brasil, eu trouxe esses biscoitinhos pra ela. Ela adorou, né? Trouxe os bifinhos também, mas já acabaram. Ganhou muito presente do Brasil. Eu trouxe isso aqui também do Brasil pra ela. Esses dois produtos aqui. Um pra... Ignorem de fundo ali as formas que ficam dentro do forno, né? Porque não tem espaço, então a gente usa o forno como armário. Essa aqui pra limpar as orelhas, eu trouxe. E essa aqui pra limpar os olhos, também trouxe do Brasil. O forno já deu sinal que tá pronto pra receber os muffins. Deixa eu só colocar aqui. Prontinho. E Zoe, nada mimada, ganhou produtos da Boticário também, que eu trouxe pra ela de presente do Brasil. Trouxe o shampoo, esse aqui é Amigos. E trouxe o perfuminho. A gente já usou nela uma vez. Logo quando eu cheguei, a gente deu banho, dei banho nela. E aí eu já usei o shampoo e o perfuminho. E eu gostei bastante. E ela ainda ganhou essa blusinha aqui, que eu comprei. Muito fofinha pra usar agora no outono e inverno. De ursinho. E a minha mãe deu pra ela essa pelucinha aqui de cenoura, porque né, ela ama, mas ela já destruiu. Então eu coloquei ali no hospitalzinho dela de brinquedos pra poder arrumar. Sit. Sit. Good girl. High five. Good girl. Touch. Ha? Touch. Good girl. Um biscoitinho. Ai, que delícia. Cheiro disso. E aqui sentada com a minha menininha, eu vou encerrar o vídeo. Já jantamos, eu vou tomar um banho, botar um pijama pra terminar esse domingo chuvoso de outono. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, eu peço, por favor, deixa um like, deixa um comentário pra dizer o que vocês acharam do vídeo. E se você não for inscrito no canal, se inscreve. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Um beijo e tchau!